Fala galera, tudo certo por aí? Bom, tô aqui pra te contar uma mega novidade. Agora nós da Threads vamos acompanhar vocês também no Cartola. Semanalmente eu vou estar aqui compartilhando com vocês possíveis escalações, melhor jogador, melhor aposta do Atlético no Cartola. Então, aproveita e já deixa aqui embaixo o nome do seu time, a sua escalação para a primeira rodada do Brasileirão. Aproveitando, falando em primeira rodada do Brasileirão, nossa aposta deve ser o Rony, hein? Ele tá com a melhor média de finalizações da Libertadores e pode ser uma grande aposta contra o Vasco para nós nessa primeira rodada. Então, pessoal, vem cá comigo, toda semana a gente vai falar sobre Cartola.